Fala aí, galera, beleza? Aí. Caladinho. Olha lá, Alex. Sente. Curvina. Mas isso aí, ó. O bitelo que ele perdeu nem se compara que chegou, fala aí. Verdade. Levou linha, levou e soltou. Ficou esse de recordação. É isso aí, perdi uma pescada também. Daqui a pouco a gente vai estar postando o vídeo aí do bitelo aí que ele perdeu. Não veio. Pescaria hoje foi mais ou menos. Fomos até a ponte. Valeu pela pedalada. E é isso aí. Tamo Valeu. Junto aí. Valeu, Alex. Valeu, um abraço. Um abraço. We'll be right back.
também. Aí bota pra cima. Sobe não. Será que é raia, mano? É raia, velho. É raia não. Tá comendo linha? É raia não, é peixe. Pescada. Amarela. Pisca predador. Aí. Bota com holográfico. Só não pode ir pra debaixo daquelas paradas ali, hein? Eita cavara, hein? Barulho, olha o barulho. Pô, demorou, tem ação pra cacete. Porra! Bota pra cima. Subindo, tá? Não ir pra esses estudos. Que houve? Soltou. Soltou, cara? É bagre, meu parceiro, bigode grosso. Ah, soltou. Soltou, mano. Mostrar umas iscas aí, ó, que a gente utilizou, que é o pindoquinha predador de 8 a 10 gramas, camarão piratas, ó lá, piratão, camarão cereal crio também, e o nosso papel nacarado. Valeu, um abraço.